O ministro de infraestrutura Marcelo Sampaio assina nesta sexta-feira a outorga para a nova concessão da BR-116, trecho que liga o Rio de Janeiro a Governador Valadares. Olha só, a cerimônia de assinatura acontece no posto da Polícia Rodoviária Federal às duas da tarde. Né? O repórter Roberto Tomás esteve lá e conta detalhes para a gente. Aí, é notícia boa. Boa tarde, aí, Tomás. Boa tarde, Nico. Boa tarde a todos que acompanham o Balanço Geral nessa tarde de sexta-feira, um momento muito importante para a cidade de Governador Valadares, onde vai ser assinado a, a concessionária que vai assumir né, a rodovia do trecho do Rio de Janeiro até Governador Valadares, a Eco, Eco Rio Minas, né? dos 726,9 quilômetros, portanto quase 727 quilômetros que serão beneficiados da BR-116 e nós estamos é, com horário agendado para as duas horas da tarde, portanto a chegada do ministro de infraestrutura o Marcelo Sampaio que estará presente para a assinatura é, dessa concessionária que é feita pela Eco Rodovias. Então, a gente aguarda é, até daqui a pouquinho às duas da tarde a chegada do ministro de infraestrutura, que irá falar um pouco mais sobre as obras que irão acontecer, que serão 775 melhorias de acesso, também 28 dispositivos é, instalados pela rodovia. 61 quilômetros de vias marginais serão feitas, também né, está previsto aí na exploração da rodovia, as principais melhorias também incluem 309,2 quilômetros de obras de duplicação. Então quem pensava que nunca iria ver benfeitorias na BR-116, Pode contar então que está prevista nesse pacote aí, é, que vai ser assinado logo daqui a pouco, duas da tarde, aqui em Governador Valadares. Para quem pergunta, vai ter ponto de pedágio? Vai ter sim. Em Minas Gerais, as praças de pedágio localizadas em Leopoldina, Bom Jesus da Cachoeira, Miradouro, Orizânia, Santa Bárbara do Leste, já aqui no leste de Minas, Inhapim e Governador Valadares, portanto, então, sete praças em Minas Gerais, nessa nova concessionária que vai administrar a BR-116. Eu estou aqui no posto da Polícia Rodoviária Federal em Governador Valadares, e logo daqui a pouco, então, portanto, mais um convite, às duas da tarde, o ministro Marcelo Sampaio estará bem ali, ó. Tá marcado ali já, até delimitado o espaço, porque. Vai ser um momento de uma solenidade muito importante para todos os mineiros e também os cariocas. Isso mesmo, sai do Rio de Janeiro, capital, e vem até Governador Valadares. Essa nova concessionária administra as praças de pedágio neste trecho que corre, corresponde a 727 quilômetros, né? 726,9 Portanto, ligando a governador Valadares ao Rio de Janeiro, 309 quilômetros de duplicação. Isso vai facilitar muito o tempo de viagem entre as duas cidades. Governador Valadares, no leste de Minas, e também o Rio de Janeiro, a capital carioca, Nicomedes.